Muito bom dia, boa tarde para todos os nossos internautas, para a grande família STV Brasil. Hoje, terça-feira, para lá de. Bom, o papo vocês vão ver. 1º de agosto, não é 1º de abril, mas nós vamos tratar de algumas coisas aqui que parece 1º de abril. Muito bom dia, meu companheiro Henrique Pizzolatto, que está com a gente hoje, nesse dia 1º de agosto de 2023, meio-dia em ponto, boa tarde já. Tudo bem contigo, meu companheiro? Boa tarde, Toquinho. Bom dia nessa cruzada de linha, né? Boa tarde, toda a companheirada. Estamos aí, iniciando agosto, mês das tormentas e do cachorro louco, diziam meus avós. Era o mês onde já começa a se contar a chegada do final do ano. Estamos aí com muitas novidades, né? Hoje recomeça os trabalhos na CPI do 8 de janeiro, STF. Vamos ver como é que se encerra esse ano aí. Tem muita coisa na pauta, Tuqui. Se conseguir encerrar agosto, tá bom. O meu companheiro, você gosta de samba, do samba, do samba lá, né? Antes da bossa nova, a bossa mesmo, né? Noel Rosa, gosta? Gosto, eu acho aquele samba antigo, né? Primeiro assim, é muito melódico. Não sou um frequentador, né, da Lapa, mas tenho grande admiração porque é uma coisa poética, melódica, e ao mesmo tempo nos dá um pouco da realidade que o pessoal vivia. Atualiza um pouco aquele cenário do sofrimento, da perseguição, da exclusão social, da luta por manter a identidade e se manter vivo. Uma luta, né? Sabe que eu estava pensando na nossa pauta hoje e estava lembrando do Noel Rosa, de duas músicas que ele fez, porque o assunto que nós vamos tratar aqui é da Rede Globo e do Centrão. E esse amor, né, que certa parte da esquerda tem, assim, é uma admiração fetiche, fetiche com a Rede Globo, não tem como explicar esse negócio, né? Nós derrotamos cara em 2022, mas não sai de lá da cadeirinha, né? E o Noel Rosa, ele fez uma música lá nos idos, na década de 30, né? Que ele diz assim: não espero mais você, pois você não aparece. Creio que você se esquece das promessas que me faz. E depois vem dar desculpas, inocentes e banais. E porque você bem sabe que em você eu desculpo tudo, muitas coisas mais. O que sei somente é que você é um ente que mente inconscientemente. Mas finalmente, não sei por que, eu gosto imensamente de você. Invariavelmente, sem ter o menor motivo, em um tom de voz altivo, você, quando fala, mente. Mesmo involuntariamente, faça o cara de contente, pois sua maior mentira é dizer a gente que você não mente. Essa é uma homenagem do governo Lula para a Rede Globo. Então, todo mundo sabe que mente, né? Mas está aí a situação muito complicada, né? Tem uma outra música que ele canta também, Pra Que Mentir, que daí é mais dolorosa, né? Pra que mentir se tu sabes que eu sei que tu não gostas de mim? Tu sabes que eu te quero, apesar de ser traído pelo teu ódio sincero ou por seu amor fingido. Pra que mentir? Pra que mentir? Então, vai aí a trilha sonora hoje para nossa antiga Vênus Prateada, né? A Rede Globo, que voltou e voltou com força, voltou com tudo. E é esse o tema que eu quero tratar com o nosso companheiro Henrique Pizzolatto. A Globo voltou, são 54,4 milhões só nesses primeiros 6 meses para os cofres da Globo. E não que ela não tenha aprontado nesses 6 meses. Aprontou muito, muito, de novo, não para de aprontar, né? De mentir, espalhar fake news, atacar o governo, jogar do lado dela, né? Quando alguém pensa que ela está vestindo a camisa do governo, ela marca o gol contra. Então ela está sempre do lado contrário. Isso quer dizer que houve um aumento em percentual do que ela tinha do antigo governo para agora, que ultrapassa aí 50% do que ela recebeu. E nos, nas, na, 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 nos grupos de comunicação que recebem dinheiro, ela disparou na frente. Nunca viu tanto dinheiro, mas continua, sabe, tratando muito mal os nossos companheiros, tratando os nossos companheiros como, sabe, gente de quinta categoria, fazendo nojo, escrevendo texto e mentindo. Mentindo, mentindo. Essa semana foi
a Miriam Leitão, que de novo mentiu, né? Então, meu companheiro Henrique Piolato, em 6 meses, a Rede Globo recebeu 54,4 milhões, saltando de 20% para 54% das verbas publicitárias do governo Lula. Esse, de fato, é o caminho. Ministro do Lula aparece na telinha da Globo e a audiência dispara. Quem precisa de quem, né? E os derrotados da comunicação 2022 venceram. Isso vai dar certo, meu companheiro Henrique Isolato? Essa bola está quadrada e eu passo para o meu companheiro Henrique Isolato. É, Toquinho, grande Toquinho. Vai entender isso, né? Porque foram 54 milhões da verba da SECOM. Se você pegar Petrobras, Banco do Brasil, que tem todas essas inserções, inclusive do Plano Safra, Caixa Econômica, se somar as estatais e outros. Olha, eu te confesso que é difícil entender. Eu ontem, inclusive, eu vi uma justificativa dizer não, o investimento é técnico, é pela grade de audiência, que não satisfaz. Não satisfaz. Primeiro, porque eu acho que a gente não inovou. Você simplesmente disse, bom, então o filho mais saudável, né? Ou seja o que for, é o que mais tem direito à comida, né? Quer dizer, eu estou tentando pegar essa lógica de que é pela audiência que eles distribuem e que não podem inverter. E é claro, aí, primeiro você tem que discutir, e eu não estou satisfeito com a régua que mede essa audiência na Globo. Então, quais são as variáveis? Até que ponto isso é científico? Primeiro, então, vamos discutir a régua, que diz, não, a Globo tem mais audiência do que todas as outras em aberto. É? E aí, segundo, quem é que faz essa audiência? Aí você acaba de dizer, olha, quando vão os ministros do governo Lula, a audiência sobe. Né? Então o cara ganha nas duas pontas. Né? Porque você empurra, é o que mais empurra, que mais esforça, e é o que mais paga para empurrar. A terceira coisa é como método, porque daí sempre o grande esmaga o pequeno. É o Jaú comendo bagre, né? Isso só sobre a régua científica. A segunda coisa é que a comunicação ela vive uma fase de ebulição e de reconstrução de uma série de formas, de métodos e de qualidade. E aí você coloca tudo numa sacola só. Como se o tipo de audiência não tivesse nicho, não tivesse diversificação. Você simplesmente faz uma soma matemática. Então, eu diria, né, para tentar não ficar só na superficialidade, tem um problema básico nisso, de aceitar essa regra e ficar refém disso. Até porque a gente já provou isso em governos pretéritos e deu errado. Segunda coisa, esse método de engordar quem já é gordo, né, de alimentar mais os gordos, né, faz com que ele esmague e a gente dificulte que o menor cresça. E o menor pode ser exatamente quem está inovando, quem está criando, quem não está, que vai sair da sombra disso e que pode sinalizar, né, a perspectiva de futuro. Vou tentar fazer uma analogia porque para não ser tão teórico. Imagina se na época, né, que se começaram as primeiras grandes
startups, né? Imagina se na época a IBM tivesse todos os recursos, a Microsoft ia continuar numa garagem. Isso mesmo. Né? Quer dizer, a dinâmica da criação e da inovação e do crescimento, ela não segue essa regra. Então, tem que ter um pouco dessa visão, e principalmente num campo tão, tão diverso e tão inovador que é a comunicação. Você imagina, na época que surgiu a televisão, os jornais, né, teriam muito mais leitura, e as rádios, muito mais acesso e público do que a televisão. E se naquela época você tivesse optado para dizer o seguinte: bom, então tem que ir na proporção para os jornais. A gente teria aniquilado, talvez ajudado a sufocar ou atrasado o crescimento da televisão. Então, essa grade está errada. A segunda coisa é que eles são escorpião, né? Eles sempre vão... Existe um problema, uma... ideológico nisso, que é como é que eles se construíram, para que que eles existem e o que é que eles fazem. É, a famosa frase do Roberto Marinho, né, que o saudoso Paulo Henrique Amorim trouxe à tona, né, que foram as três condições para o Jornal Nacional. A última, que era a mais importante, né? Era: a Globo é o que é, não pelo que ela publicou e o que ela noticiou, mas principalmente pelo que ela deixou de noticiar. Então, eu acho que a questão está dada. Agora, eu não consigo entender por que essa falta de coragem da gente ficar alimentando o nosso crocodilo. Esse medo. E aí eu não sei se é um certo glamour, se existe umas amarras burocráticas que o pessoal tem medo de gerenciar, se é por falta de opção ou se é por capitulação mesmo. Não tem muita justificativa. O que eu tenho certeza é que eles são escorpião, são serpente. E a gente viu agora na questão do Márcio Postman, né? A gente viu assim os argumentos que eles usaram. Ideologicamente, eles sempre vão ser contra nós. Eles só estão esperando a hora para dar o bote, né? A gente já viu esse filme. Segundo, o projeto do país deles é um projeto completamente oposto ao nosso. Então, eu acho que não dá para achar que isso é ingenuidade. Vão parar de alimentar crocodilo, porque eles vão ficar... E vamos topar essa briga. Se tiver que ir para a disputa, eu não estou dizendo, olha, tem que colocar eles na Sibéria, no limbo, né? Mas tem que dizer para eles o seguinte: mudou, meu amigo. Agora, nós queremos ajudar os mais fracos. A mesma coisa que... Você imagina, se você seguisse essa lógica que o pessoal está justificando, de que quem tem mais audiência recebe a maior fatia, e aí, inclusive, com uma medição de audiência, que é uma medição muito pouco científica, porque você coloca tudo no mesmo balaio, tudo na mesma condição de informação. Se a gente seguisse isso a nível de financiamento e dissesse: bom, a gente vai dar empréstimos, o BNDES vai dar, os bancos vão dar, para os ricos. Quer dizer, essa lógica, Toquinho, ela segue exatamente oposta
ao que o Lula sempre tem dito, o que a gente se propôs. Ela trabalha dentro de uma lógica de que a gente não faz distribuição, a gente faz concentração. Quem ganha mais, né, vai receber mais. É isso. Então, e o pior é que a gente já viu esse filme, não faz muito tempo. E está faltando ousadia, criatividade. Francamente, né? Frustra, magoa, desencanta um pouco. Né? É isso. Vamos perder essa guerra. Estão perdendo essa guerra de comunicação de novo. Não é por falta de aviso. Não é por falta de aviso. E estamos tentando justificar que a gente está repetindo os mesmos erros. Esse é o problema. Esse é o problema. Eles já estão na oposição. Você pode ver que nas pautas econômicas, eles sempre vão enfrentar o governo. Isso é uma fábrica de fake news. O que mais que a gente pode dizer, né? Ou a gente inverte isso, estamos no caminho errado. Viu, meu companheiro, assim, o que eu olho, desde o começo eu tenho percebido logo de cara, você aponta para que lado você vai, né? Quem ganhou a eleição não foi a Globo. A Globo e essa mídia que está aí, eles perderam a eleição em 2022. Eles foram derrotados. Mas eles venceram. Hoje a gente olha e fala, não, eles são os vencedores. Né? O tempo mostrou para nós que a nossa vitória foi de pirro na questão da comunicação. Então, logo quando os nossos companheiros começam a frequentar demais e desaparecem das... Aqui, acolá, aparece na mídia aí progressista aí, progressuda, né? Mas não tem mais aquela participação. Aquela participação que era diária, semanal e tal, ela acontece na Globo. Já não acontece mais nessa mídia lá de cá. Né? Então a gente olha e fala, pô, alguma coisa está errada. Quando tiver a quantidade de dinheiro, não quero que tire dinheiro de ninguém. Não quero, não. Ou você dá armas iguais ou não dá. Para mim, se tirasse todo o dinheiro da Globo, era o melhor dos mundos. Eu queria ver essa gente fazer comunicação sem dourar a pílula. Sem invenções, sem gastar aqueles bilhões, milhões que eles gastam para florear a mentira, a enganação. E, como o companheiro Henrique falou, esse filme a gente conhece o fim. E o fim não é bom, não é legal. Aqui nós não estamos fazendo uma crítica ao governo Lula, que está indo muito bem em diversas áreas, né? Nas áreas sociais, principalmente. Está avançando, está conseguindo colocar essa pauta da necessidade dos trabalhadores em primeiro plano, mas tudo isso pode ser um avanço de pirro. É dois passos para frente, e se você deixar uma organização criminosa como a Rede Globo, recebendo tanto dinheiro público, e esses valores, não está incluído esses valores estatais, como disse o companheiro Henrique Bisalato, você está dando a arma para o inimigo para ele te pegar amanhã. E se alguém acredita na palavra da Globo, meu Deus do céu, Aí pronto, aí pode existir. Se você acha que algum dia a Rede Globo vai ficar, no mínimo, a favor das pautas da população, comprometida com os interesses econômicos, sociais, dos trabalhadores, da população brasileira, então você não viveu nada, você não entendeu nada do que aconteceu nos últimos... Eu não estou dizendo pegando a ditadura de 64, não. Estou falando agora, dos últimos 6 anos. Você não entendeu nada. Ou então está achando que nós somos idiotas, porque só pode ser. Não tem outro jeito. Nós ganhamos a eleição dando pau na Globo. Cacete na Globo. De manhã, à tarde, à noite. Com o Lula reunindo 4, 5 vezes. Até o Gustavo participou de algumas reuniões que o PT fazia, ampliada com todo mundo que está na mídia, para poder conversar, debater com o Lula. O Lula ficava um pouco para ouvir o que o pessoal tinha a dizer, mas mandava uma mensagem, vamos para cima deles, vamos ganhar. Nós ganhamos. Mas estamos perdendo no tapetão? Como é que é o VAR? Tem VAR? Eu acho que tem VAR, viu, meu companheiro? Alguém falou assim, passa de novo aí. Não, tá errado. Quem ganhou foi a Globo, não foram as mídias. Estamos encebando o chicote que vai nos bater. O fato da gente ter ganho, Toquinho, o fato da gente ter ganho a eleição não quer dizer que a Globo mudou agora. Não. Eles
estão usando a tática da sobrevivência. Vamos nos aproximar de quem ganhou. Mas eles não mudaram. Eles estão dizendo, vamos nos aproximar de quem ganhou para a gente tomar fôlego, ganhar tempo, sugar até onde dá e dar o próximo bote. A Globo não mudou. O que quem está mudando são as nossas áreas administrativas e governo, que, ao contrário do que era a nossa proposta e do nosso discurso, começaram a abrir um espaço para eles, já colocaram eles na sala VIP, e na hora que a gente diz, olha, não foi isso o combinado, a gente tem uma lista de justificativas. É por isso. Na hora que você vai analisar a justificativa, essas justificativas são frágeis. Elas não são cientificamente, tecnicamente, elas não são sustentáveis. Aquilo que eu tentei explicar no início. Essa justificativa da audiência, de povão, isso, aquilo, é como se o mundo tivesse estagnado. Por isso que eu usei até uma comparação, talvez não muito boa, que foi dizer o seguinte, olha, há 30 anos atrás, a IBM era a maior empresa de informática do mundo. Mandava no pedaço. Se dissesse, bom, temos que investir tudo na IBM, tudo, o que seria hoje? E, nesse mesmo tempo, todas essas Microsoft, Google, isso, aquilo, estavam numa garagem. Isso mesmo. Né? Estavam num espaço cedido. Por quê? Porque a dinâmica é diferente. A dinâmica da inovação, da criatividade, em todas as áreas, ela não é cartesiana. Você pode ver, inclusive, na questão da terra, da propriedade, da produtividade. É isso. Eu tentei usar também o exemplo dos financiamentos. Imagina se a gente dissesse, olha, vamos privilegiar os grandes. Pois nós fomos eleitos exatamente para dizer... Porque dissemos o contrário. Quer dizer, é a vez dos fracos, dos pequenos. E a história provou para a gente, há poucos anos, de que no período em que se protegeu os fracos, que o governo esteve a favor dos pobres, dos excluídos, foi o período em que o país mais cresceu e se desenvolveu. Até os grandes ganharam mais. Então, esse é o nó górdico. E a gente vai ter que ter coragem de enfrentar isso. Tem alguma coisa estranha. Tem alguma coisa que não está satisfazendo, sabe? Que nos deixa desconfortáveis. Né? Eu não acho que a gente tem que sair de arma em punho, né? Não tem que sair esbravejando contra eles. Mas tem que colocar eles no quadradinho deles. E temos que criar alternativas. Temos que saber e reconhecer primeiro, na hora do momento difícil, quem é que ficou ao nosso lado? Quem é que estava com a gente? Quem é que era dono dos helicópteros e que cobria lá São Bernardo, em cadeia nacional, direto, isso, aquilo, e vibrava, e regozijava, e fazia festa para colocar, dizendo, olha... Esses vão desaparecer. Aí a gente ressurge e vai correr para o abraço com esses caras que queriam nos afogar e que tentaram e fizeram tudo. E eu acho que isso também, Toquinho, eu não sei se tem alguma coisa nas nossas, sei lá, nos nossos íntimos aí, se é uma coisa meio que cultural... Mas isso também acontece com o sistema financeiro, isso também acontece com os militares, isso também acontece com o judiciário.
Quem acaba, né? Quem acaba influenciando e mais sendo a opinião mais valorizada é dos algozes. Então, eu não sei se é algum trauma ou coisa assim. Porque, de repente, o nosso pessoal está vibrando, diga-se de passagem, o Lula não, mas o que eu vi de gente lá de governo, vibrando porque a Faria Lima estava dizendo não, porque... Não... Cara, a Faria Lima que faça as festas dela, mas eu não estou nem aí para o que eles pensam. A mesma coisa, porque o fulano é candidato, vai ser apoiado pelo Gilmar Mendes, por fulano, por Becano, lá no judiciário e tal. Pô, quem são esses caras? Aí não sei o quê, porque o comentário... A mesma coisa, porque a Globo agora está conosco. Até quando, cara, parda? Até quando a Faria Lima vai estar conosco? Até quando esses figuraços aí do judiciário vão estar conosco? Foram eles, cara. Será que a gente não aprendeu? É eles que estão agora simplesmente querendo se manter na corte, nas condições dele. E a mesma coisa a gente está fazendo, inclusive, com os militares. Porque todos os caras que organizaram o golpe, que planejaram nos detalhes, até o dia que o inelegível deveria sair do Brasil para depois voltar triunfante. É uma mistura do Jânio Quadros que eles fizeram. Eles acreditaram nisso. É uma mistura do Jânio Quadros com o Silvio Frota. Eles montaram um golpe com essas características, com todos os detalhes e nuances. Pois bem, cadê os comandantes? Por enquanto é os magrinhos, cara. Cadê o Jaú? Não, os caras fazendo relatórios e dizendo, não, a culpa foi do governo que, sabendo, não se precaveu, não se preparou para enfrentar a manifestação. Aí faz um relatório que dá uma no cravo e outra na ferradura e vão mudando a versão dos fatos, vão mudando a narrativa. Isso me tira o sono, Toquinho. Por quê? Porque a gente que viveu, né, e acredito que você também, embora você seja mais jovem do que eu, viveu o que foi o chicote da ditadura. O que foi o desastre e a destruição do golpe militar de 64. A gente caiu o queixo assistindo uma narrativa de que era o período sem corrupção, era o período de desenvolvimento, era o período dos heróis, isso, aquilo, há 3 anos atrás. 4 anos. E meu medo é que a gente esteja caindo novamente nessa ciranda. De que os bandidos vão virar mocinho e os mocinhos vão virar bandido. E o nosso destino é apanhar. O que acontece? O Noel Rosa que nos explique disso. Porque foi isso. Eles estão criando narrativas agora. Eles estão criando narrativas que não têm nada a ver com a realidade. Não, não houve golpe em 8 de janeiro. Foi desplicência do governo que tinha assumido. A mesma coisa é com questão de Globo e outras mídias aí. Olha, eles não são nossos inimigos. Nós temos que aproveitar a audiência deles. Espera aí, cara pálida. Que tipo de audiência? Quem é que produziu mais fake news nesse país do que Rede Globo e seus similares? A mesma coisa é o judiciário. Quem é que está garantindo a nossa democracia? Ah, é o xerife, é o Xandão, é a turma deles, eles que enfrentaram.
E aí, o voto popular, a mobilização, a resistência, quem é que vai enquadrar esses milicos? Quem é que vai colocar os milicos na condição de defender o país, preservar a sociedade e ser uma segurança para o Brasil? Ajudar a salvar vidas, não a impulsionar a morte como fizeram no Covid. O Zé Múcio vai fazer isso, companheiro? Eu não acredito mais em cegonha e Papai Noel. E aí? E a questão toda é o seguinte, né? Não dá para a gente ficar calado nisso, porque senão a gente vira cúmplice. Claro. Né? E esse governo é o nosso governo. Não foi fácil para a gente sobreviver e estar aí. E esse governo tem que dar certo. E a companheirada que está operando, né, tem que nos ver como amigos e não como membros do cercadinho que, se não aplaudir, né, a gente é enxotado. Mas o que a gente pode fazer? É o custo da verdade. Pode ser. Agora, o problema é o seguinte, que não vai dar certo. Viu? Esse casamento aí não vai dar certo. Fica vendo. Bom, essa semana já foi um, né? Caiu de pancada no Márcio Potti, mas depois caiu de pancada no Guido Mantega. Guido, alguém falou para um jornalista da Globo que ele pode ser o CEO da Vale. Pronto, rapaz, coitado do Guido. Nossa Senhora. Cara, o que ele já passou e passar de novo por tudo isso? Alguém perguntou para ele se ele quer? Quem perguntou para ele se ele quer? Mas a bateção foi um negócio assim, as pancadas que ele levou de novo, rememorou tudo que se passou nesse país no último período. E gente estava lá. Acho que nós temos, olha, eu acho que a gente deveria se conscientizar e talvez até fazer uma campanha para dizer o seguinte, ó, desliguem esses caras, deixa eles falando sozinho. Porque você pega, por exemplo, a Miriam Leitão, os comentários que ela fazia com relação ao Márcio, isso, aquilo. É de uma ignorância, é de um preconceito tamanho que isso afeta, isso machuca. Isso adoece a gente, os nossos ouvidos. Então, tem que desligar o rádio, deixar esse pessoal falando sozinho. Tem que desligar a TV. Agora estão colocando até a Globo News em canal aberto aí, né? Aberto para ver se aumenta. Não dá para ficar alimentando esses caras. Porque, senão, as consequências a gente já sabe. E para nós fica muito ruim, porque daí, né, quem levanta o cartaz e quem da Globo Lixo são exatamente aqueles que a gente derrotou e que nos colocam, nos colocam nas contradições. Olha, vocês são amigos da Globo. E ninguém lutou mais para nos destruir, e não, não só como partido e como militante, mas como país. Porque esses caras são cúmplices de tudo isso que está aí. Então, os infiltrados, temos que tomar cuidado. Não vamos cair nesse canto da sereia, né? Eu sinceramente, eu mudaria, inclusive, as regras lá, que eles dizem que tem, por causa de TCU, de não sei o quê, tem que seguir determinados parâmetros. Muda-se os parâmetros e, mesmo no início, né, tendo que seguir aqueles parâmetros, existem brechas para você começar a apoiar e estimular
em quem você confia. Em quem você sabe que sempre vai estar ao teu lado e quem tem compromisso com a verdade, com a justiça e com o teu projeto de governo. Porque o pessoal que esteve na trincheira esse tempo todo e que apanhou e que não foi sequer convidado para as festas de final do ano, né? Teve que ouvir besteira do cunhado, isso, aquilo, continua se debatendo na corredeira. E alguns até me dizendo o seguinte: olha, a gente está pior agora do que estava no ano passado. Porque como não tem mais a polarização, caiu o número, né, de adesões ao canal e a gente não está apresentando nada de novo. Isso que é o triste, né? Isso que é o... Então, eu diria o seguinte, tem duas coisas que a esquerda tem que se reconciliar, tem que entender que são prioridades. Primeiro, é a questão da comunicação. Ou a gente se iguala e vence essa batalha da comunicação, ou nós vamos para o sal de novo. Segundo, a questão de direitos humanos. Direitos humanos têm que ser prioridade. Tem que ser tese guia de governo. E não ser puxadinho para justificar. Por quê? Porque nós fomos os governos que mais avançamos na área de direitos humanos, humanização, direitos sociais. Mas fizemos isso envergonhados. E nunca fomos a um debate sério com propostas factíveis sobre, por exemplo, a questão de segurança. E isso fez com que a gente deixasse esse campo completamente desguarnecido e na mão dos fascistas. Você vê o Tarcísio em São Paulo, ele olha as pesquisas e diz: matem mais, que eu tenho mais voto. Transformaram a polícia, né? E vem a público apoiar, tão correto, em pelotão de execução. Os caras simplesmente não. A gente resolve matando. Isso mesmo. Matando o pobre, matando o trabalhador. É isso. Essa é a política de segurança dele. E a gente sempre fugiu desse tema. A gente nunca aprofundou o debate nesse tema. E o que, que aconteceu? Então, eles nadam de braçada. Aí eles vêm com bandido bom é bandido morto, né? Vamos lotar presídios, política de droga, né? Essas todas essas bandeiras deles, né, de que favelado é tudo criminoso, qualquer coisa a gente resolve no tiro, defesa da propriedade na bala. É isso. É a política de castas. E a gente vai ter que enfrentar esse debate. Senão nós vamos pro sal novamente. É comunicação e direitos humanos. Essas são as pautas essenciais. Porque não basta você dar aumento de salário mínimo, porque você fazer uma pequena distribuição de renda, né? Baratear a carne, o povo fazer churrasquinho, porque depois que o cara tiver de barriga cheia, ele começa a querer outras coisas. E tem direito. E ele tem direito a isso. E aí, no querer outras coisas, a gente é rejeitado, como aconteceu com a Dilma. Eles criam essas bolhas e nos passam o cerol. Exatamente. Vamos lá, eu acho que está errado, tenho certeza que está errado.
Mas nesse momento que a gente pode falar é isso, né? Não, um governo nosso, nós temos que dizer até para a defesa dele. Aqui não se fala mal do Lula, aqui não se fala mal do PT, mas aqui se fala mal da Globo pra caraca. Muito, todo santo dia. A Globo não presta. Nosso governo presta, a Globo não presta. E andar junto com a Rede Globo não vai salvar o nosso governo. Pode transformar ele. Bom, vamos lá. Tem tempo, né? Tem tempo. Vai lá que não deu certo, depois você para. Agora, o segundo ponto, meu companheiro, deixa eu ver quem chegou aqui, mandou mensagem pra gente. Ô, meu Deus do céu. Era aí, minha gente. Deixa eu ver aqui. Luiz Gustavo mandou um boa tarde, meu grande mestre Jedi. Seu Toquinho, grande mestre pizza. Saudações petistas. O Jackson Tomé, boa tarde. Axé, Ubuntu. O Veraldo Fraga da Silva. Bom meio-dia, companheirada. Bom meio-dia para você também, Veraldo. Redes sociais já ocupam 50% da audiência ou comunicação na sociedade e até nas massas. É por aí. É isso aí, tá batendo na cara, viu? Luiz Gustavo, boa tarde, camarada. Jackson Tomé e Veraldo Fraga da Silva, saudações petistas. Luiz Gustavo, eu acho que a maioria é ingenuidade. Mestre, tem um ou outro ali que eu vejo maldade, mas a maioria eu acho que é ingenuidade. Tá bom. Cilda Araújo, não é glamour, é falta de compromisso. O PT está infestado de oportunistas. A maioria dos parlamentares só pensa em reeleição. Luiz Gustavo, hoje o presidente Lula fez uma baita defesa do Postman para a gente usar e o pessoal estava lá brigando com o Amado do Metrópolis ao invés de engajar o Lula. Luiz Gustavo, buenas, companheira. A Zilda Araújo, saudações petistas, companheira. Zilda Araújo, dois aspectos que as administrações do PT agiram como a direita. Escolas civil e militar e violência da PM contra pobres, pretos, periféricos. Frustração só. Tem muita coisa boa também, viu? Esse é que é o negócio, tem que pesar, porque quem viveu o período do Bolsonaro sabe o que é dar ruim. Dar ruim, como dar ruim. Só não pode deixar de novo a Globo dar a pauta, dar o caminho, porque o caminho da Globo é o abismo para nós, viu? O Veraldo Fraga da Silva, ainda temos fascistas muito ativos nas redes, mas em participações em reuniões e encontros presenciais de grupos diversos, onde eles tinham maioria, já temos reversão de opiniões para nosso governo. Zilda Araújo, basta olhar quem está liderando a bancada do PT e o governo no Congresso para ver que não houve intenção de enfrentar nada. E o velho conhecido, mudança pelo ato. Opa! A Russinha, boa tarde, queridos companheiros de luta, Toquinho e Henrique Solato, um beijo para a Russinha. A Maria aqui chegando com o L do Lulinha. Russinha, boa tarde, querida compa de luta Maria. Veraldo Fraga da Silva, precisamos estar atentos para a área militar, que foi exposto aos seus enormes ganhos na sociedade em detrimento dos mais necessitados. Miriam Leitão gagueja sempre seus raciocínios e exposições, pois ela quer atacar a sociedade, e a sociedade está vendo mudanças que vão contra o que ela diz. Miriam Leitão, ela é uma mentirosa quanto mais, viu? Acho que o Neo Rosa. Se ela fosse ela, tão boa economista, Toquinho, salve a Globo! Salve a Globo! Se ela entende tanto, ela... salve a Globo! Mas ela está salvando, vai para o dinheiro público, gente. Vai para o cofre público. Faz o discurso de que é privado. Ela é imagina ela querendo dar palpite em administrar o Brasil, né? E etc. Olha o que eles fizeram com a Globo. Olha o que é a Globo. Com todas as tetas, com todas as regalias, com tudo. Isso. Meu companheiro Henrique Solato, deixa eu ouvir você sobre essa questão do Centrão que voltou também, né? Eu não sei se é a música do Roberto Carlos, eu voltei para ficar, porque aqui é o meu lugar, estou achando que é por aí. Os 2 bilhões dos bilhões das emendas impositivas agora para os ministérios, né? Receberam dinheiro e agora eles vão sentar na cadeira. Era esse mesmo caminho, devido à eleição, todo o processo, não tem outro jeito. Regime brasileiro é presidencialista, parlamentarista, híbrido ou é a farra do boi, meu companheiro? E o presidente Lula é refém ou esse é o tal jogo político brasileiro? Tem que jogar esse jogo. Aí, Toquinho, a gente entrou num terreno desafiador. Primeiro, é esse semi-parlamentarismo que a gente tem, esse presidencialismo de coalizão que é fruto um pouco da Constituinte. Eu te confesso que eu fico muitas vezes tentando entender se o Lula estaria num projeto agora, numa primeira fase, de tentar acumular e construir uma maioria para gerar alguns pilares que dê governabilidade e ele acumule força para depois limpar a área, e aí
a história é um pouco contraditória com a gente, porque na hora de limpar a área, parece que o pessoal se encanta com a maioria e acaba esquecendo e jogando para frente ou limpar a área e eles acabam enrolando a gente. Mas eu diria, seria uma estratégia, né, tolerável, não, a gente não gosta, mas tolerável dizer o seguinte, bom, o resultado das eleições foi tão ruim a nível parlamentar, proporcional, que nesse momento, para a gente garantir a governabilidade e poder fazer algumas mudanças estruturais que nós precisamos, a gente vai ter que pisar na lama olhando para as estrelas. Vai ter que sujar os pés na lama e aí vamos ter que tapar o nariz e aceitar um pouco para poder acumular força. Seria o tal do período de acumular força para poder fazer uma reforma tributária, para poder fazer garantir Bolsa Família e etc, etc, etc. As reformas que estão aí, arcabouço fiscal. Se isso for uma tática, né, a gente não tem todas as informações e, olha, não era o que nós queríamos, não era o que a gente esperava, mas para sobreviver, né, mais ou menos tipo aquele cara que diz, já que eu estou perdido aqui nesse deserto, eu vou ter que tomar xixi, né, para não me desidratar. Se não for, se for uma questão de conciliação, aí, companheiro, aí é complicado. Aí é jogar fora o nosso projeto, porque a gente sabe por aonde isso vai dar. A minha preocupação é o seguinte, desde 88, esse tal de Centrão é essa coisa meio que gelatinosa, camalhão, não é? Que cada vez adquire mais forças, que cria coisas malucas como verbas, orçamento impositivo, e que desfigurou o nosso parlamento, a nossa política, e transformou o Congresso Nacional numa espécie de sindicato, mais ou menos, né, de chantagens e de agiotas, e elege o seu presidente como o barganhador, o chantagista do governo. E como que o governo tem para oferecer? É orçamento público, né? Viram toma lá da cá. Então, eu não sei também quais são os acordos que... Por que que o judiciário está amarrando todas essas denúncias contra o Lira? Ele, com isso, né, está dizendo, olha, vocês me salvem da cadeia que eu pendo mais pro lado de vocês, mas nós estamos fazendo acordo com o bandido. Esse é o problema. Qual é a confiabilidade? Qual é a confiança que a gente tem nisso? O fato é que o Centrão, nesses anos todos, nunca saiu da linha. Nunca foi a entrave, a disfunção, o trambolho da nossa política e dos nossos governos. Os que deixaram de ter a visão e o projeto coletivo para ter um projeto individual, egoísta, eleitoral. E tudo isso acontece por um problema crucial. A gente se esqueceu do nosso DNA, das nossas origens, que era povo. A gente foi cada vez mais para os gabinetes, para o ar-condicionado, e hoje, né, nós não temos condições de trucar. Né? Nós não temos condições, se alguém perguntar, bom, e aí, o que é que vocês têm? Como é que a gente se opõe?
A gente está muito débil, já passou, estamos 7 meses de governo, e a nível de organização popular, eu gostaria de ter mais segurança. Eu não vejo uma capacidade de mobilização e de resistência e de enfrentamento que fosse, eu diria que fosse decisiva numa queda de braço, né? Nós não estamos apostando nessa via, não estamos ajudando e também não estamos inovando. O máximo que a gente ouve é o discurso que tem que voltar para as bases. Mas como, cara pálida? Quando, onde, quais vão ser as ações nos próximos 30 dias, 60 dias e 90 dias? Todo mundo foge da raia. Então, por exemplo, as alternativas que a gente teria de associativismo, cooperativismo, como forma, inclusive, de vencermos esse período de remanso de que entrou um pouco o movimento sindical, né, dada a destruição que se fez, né, do mundo do trabalho e da previdência, a gente não tem apostado nisso. E tem poucos agentes estimulando. O plano plurianual, né, foi um giro assim, mas dentro da, eu diria, do aspecto de um governo, ele é uma marolinha que fez o seu trabalho, serviu, fez um pequeno debate, mas não foi um instrumento de aglutinação e mobilização o quanto precisaria. Nem vai estar produzindo um saldo para enfrentar essas forças da barganha e do achaque aí. E aí vai ser uma opção política. Nós vamos continuar disputando com eles no campo deles, no território deles, ou nós vamos criar uma terceira via aqui, no sentido de, né, de poder assustá-los. Né? O meu companheiro Pires, assim, nesse caso, eu acho que a única forma do governo sair dessa encalacrada é conversando mesmo. E expondo, mas tem que expor. Não pode dizer que o Lira é um amigo. Não, o Lira é o que ele é. E o povo tem que entender que o voto da população refletiu nesse Congresso pior do que era o Congresso passado. Você tem que... Você vai deixando o rei nu. Porque vamos ter outros enfrentamentos. 2024 vem aí. E eu não sei se a aposta é a gente poder aprofundar a vitória ou a diferença que nós tivemos e aumentar a diferença, porque o lado de lá da extrema-direita não vai ter mais o orçamento secreto para trabalhar, ou se é fazer composição. Ao invés de quem ganhou trazer as pessoas, trazer os outros para o seu projeto, não. Você vai aderir ao projeto dele. Porque não existe forma de juntar. Ou você tem a saúde pública de boa qualidade, ou tem tudo privatizado. É, como é que você vai fazer? Não tem como outra conversa. O problema da água. O problema da água, nós vamos deixar privatizar tudo? Pode ser uma saída. E o problema da educação. Gravíssimo. Né? Esse problema da reforma do ensino médio... Olha, eu acho que a gente superou na questão da saúde... A gente conseguiu dar uma trégua aí, reforçar a Nilda, aí, né? Porque se a gente caísse nessa, nós iríamos corroer nossa base. É. Mas a educação, ela é tão forte e tão decisiva quanto a área de saúde, cara. E nós, nessa, a gente está pendendo mais para o lado da derrota. Nós estamos nos deixando enrolar. E isso pode ser um rombo nas nossas trincheiras que vai cobrar uma conta altíssima, tanto eleitoral quanto a nível de base de sustentação, próximas eleições. É um...
Eu não estou me sentindo. Não estou me sentindo muito confortável nisso. A gente tem que dar certo. Mas, né? De todo jeito, Toquinho. Né? Porque senão a coisa é. A tormenta vai ser muito maior. Mas nós estamos caindo sempre nas mesmas armadilhas. É negociar parlamento e aí? É por quanto tempo? Depois o que a gente faz? Né? Também não dá para dizer para o Lula, enfrenta os caras, isso, aquilo aí. Infelizmente, o resultado das eleições, né, isso já está feito, está lá. Eles têm perdido espaço, têm acuado a nível do debate público. Mas eles estão aí, eles ficaram 7 meses, não sei como é que vai ser essa história do Banco Central, do juro. Né? Eles estão fazendo uma oposição a gente que nós não fizemos. Nós não conseguimos fazer isso na época do Temer e do inelegível. Né? Eles estão dentro do governo fazendo oposição. Eles estão amarrando a gente. Eles estão apostando no desgaste. E a gente tem ações muito favoráveis. Né? O povo começa a sentir melhoria. O povo começa, principalmente na área de alimentos, né? Certo tranquilidade, bem-estar. Mas não é uma coisa que seja decisiva. E aí o Centrão vem estrangulando. Ao mesmo tempo que a gente tenta dizer vamos tentar enfraquecê-los, eles estão jogando na mesma linha de dizer vamos tentar enfraquecê-lo. E, para mim, essa questão do Tarcísio, em São Paulo, Toquinho, é mais clara e visível a exposição do projeto deles. Ele está se dizendo, olha, não lamentem que o inelegível está fora, fiquem comigo que eu faço tudo o que ele fazia e posso fazer melhor. Segundo, não se preocupem que eu vou defender vocês no tiro na bala. Pobre, preto, mulher e índio não vão chegar perto de vocês. E o povo aplaude. E o povo aplaude. Então, ele está construindo ali, está mantendo primeiro, ó, não fujam, não se dispersem, fiquem. Porque nós temos, eu sou uma alternativa melhor do que o inelegível. Eu posso fazer o que vocês gostariam e pedem que seja feito, que é cerol nos pobres, mata, quebra e arrebenta. E não vamos nos misturar. Nós somos a raça branca, machista, colonialista, que deu certo, os famosos homens de bem, e quem não for disso, gay, preto, pobre, mulher, índio, nordestino, esses, a gente coloca eles para ralar o dia inteiro e dá para eles um saláriozinho de miséria, quando dá, coloca eles na fila, numa semi-escravidão, e nós vamos continuar aqui sendo servido por eles. Que é um pouco o que esse pessoal pensa. Ele está se credenciando para isso. E nós estamos ainda meio difuso, Toquinho. Qual é o lema do nosso governo? Você já parou para pensar nisso? E isso que você falava há pouco tem tudo a ver com um problema de comunicação. Eles têm Deus, pátria e família. Continua por aí. E Lula ladrão. E nós temos o quê? Qual é a identidade do nosso governo? Plim, plim. Não.
apesar de tudo que a gente fez, cara. É verdade. Que olha, o que o Lula fez nesse período e a repercussão internacional, cara, é só goleada. É só goleada, é inflação, né? É o desenrola. Até os carros populares esgotou o estoque, né? É o Bolsa Família, é o Minha Casa Minha Vida. Não. É uma infinidade de programa. Só que alguém tem que organizar isso para ser assim fácil das pessoas identificarem. Porque o que as pessoas identificam assim, mas é que eu digo, o preço da carne baixou. Né? Mas é, ainda eu vejo assim, quem vai para um supermercado, Toquinho, e faz um vídeo mostrando que o óleo de soja caiu pela metade do preço, é um bolsonarista. E aí ele posta. Um bolsonarista é arrependido. E nós não conseguimos fazer isso, cara. É, eu tô na torcida e a gente tem que dar certo. Mas eu tô dizendo o seguinte, gente... Desmícia, como diz o italiano. Acorda, se espavila. Gente, por que nós não fizemos isso? Por que a gente vai no, não vai no posto de gasolina? Por que a gente não pega agora esse pessoal do Desenrola e diz, porra, eu... Esse final de semana, no domingo, falando com uma pessoa, dizendo, pô, agora eu posso comprar crédito de novo, não sei o quê e tá... Nós não temos isso, cara. Essas coisas simples. Olha o preço do óleo de soja. Olha a picanha. Né? Nem picanha isso, aquilo. Não, eles estão tão acuados nisso que quando você vai no mercado, diz, pô, a carne agora, o quanto filé está a metade do preço. Aí aparece algum rançoso, sabe? Uma viúva que... É, mas o Lula prometeu que ia dar picanha de graça. Nunca prometeu. Quer dizer, eles já estão sem argumentos, eles estão na defensiva. Mas a gente não está sabendo tocar avançar. É. Mas é muito difícil, viu? A comunicação sentada na Rede Globo, eu acho que é um dos problemas sérios. Você tá, olha, fazer acordo com o Centrão e tentar transformar isso em ganho político na Rede Globo, eu sinto muito, viu? Não dá certo, não. Com todo respeito. Vamos seguir, é uma luta, né? São 13h03, vou passando do horário, vindo o companheiro Pizzolatto, vou embora, viu? Meu companheiro, deixa eu passar para você agora, eu vi você postando a questão da Colômbia, do filho do Petro. Sim. Que foi preso, né? E eu queria perguntar, juntar tudo isso, né? Essa situação da Colômbia, que é uma situação no Peru, agora tem eleição na Argentina, que está pegando fogo a eleição na Argentina, a tentativa de novo do isolamento da Venezuela, né? Assim, os ataques da mídia golpista ao economista Márcio Pottmann, como presidente do IBGE, é só a ponta do iceberg? Nós podemos voltar de novo àquele pesadelo? Olha, se a gente não orar e vigiar e agir, sim. A operação agora da Colômbia é a operação mais típica início de Loffer. Eu quero postar aí, compartilhar de hoje para amanhã um videozinho que a gente fez, uma tradução da instrutora, é uma major americana, instrutora de Loffer para os Mariners. Os Mariners são os marinheiros, né, do exército americano que vão para o mundo inteiro, eles dando aula de como atuar, como agir, e ela fala nitidamente. E nós aqui ainda, o que é Loffer? Quer dizer, você não tem nenhuma área estatal, pública, atuando nessa frente. O que a gente tem, ontem se instalou na OAB de Brasília, mais uma comissão. Existem já outros estados instalando comissões especial de estudo e combate ao Loffer, nas OABs. Há uma perspectiva da OAB Nacional também se interessar por esse tema, mas no parlamento esse debate não existe. A gente está fazendo cara de paisagem. No, no,
no Ministério da Justiça, não, isso não é pauta. Na área de direitos humanos, alguma iniciativa, principalmente com a Comissão dos Anistiados, mas ainda uma coisa muito pretérita. Então, nós corremos o risco, sim, de que a gente seja surpreendido, porque tem que olhar a floresta, e a floresta você acaba de dizer. Eles estão vindo para o ataque em vários países da América Latina, até porque é fundamental para eles, né, na disputa pela hegemonia e também para sobreviver. Porque eles estão numa fase de esgotamento de modelo. Mas eles não vão entregar a rapadura fácil. E para isso é fundamental eles tentar colocar o Petro já, né, acuado na defensiva. Eles vão jogar pesado na Argentina, porque ali tem a questão dos BRICS. Tem a questão da Bolívia e do Peru, com a questão do lítio, né, e minerais estratégicos. No Chile, não dá para entender muito o que o Boric está fazendo. Eu sei que está tentando governar, mas ele dá uns sinais que meio desmobiliza e que frustra e que o pessoal tenta entender. E na Venezuela, companheiro, esses caras... O Trump foi muito claro. Nós queremos roubar esse petróleo dos caras. E pronto. E como tem um monte de desinformado, né, batendo palma para maluco, que acredita que Venezuela come gato, cachorro, como eles sempre fazem, esse terrorismo de pegar trouxa e bobo, né? E que acaba acontecendo, sabe? Essa vocação para ser babaca. Você vê os caras lá da... como é que é o nome da cidade aí de São Paulo? Que foram... Ó, os babacas, foram xingar o Alexandre Moraes na Itália. Nossa Senhora. Santa Bárbara do Oeste. Santa Bárbara. Tu quer? Olha o que tem de babaca. Essa vocação para ser babaca, principalmente na classe média... Nossa, é uma coisa maluca, cara. E os caras se acham importantes. Aí o cara vai lá, como esses que foram a Brasília, lá quebrar os prédios. Só que os mandantes estão numa boa. Né? Como os que fizeram o Pix. Seu Pix, tu já pensou o que é isso, cara? Fizeram o Pix para o cara pagar multa. É algo assim a ser estudado com mais detalhe. Que vocação de a babaca, de trouxa, que como tem. E principalmente nessa classe média intermediária que come frango e arrota peru. Como tem, cara? Esse é o nosso risco, cara. Esse é o nosso risco. Por quê? Porque a gente levou o golpe... Nisso. A gente teve. Olha, você imagina o que era o governo Dilma. Né? Olha a taxa de desemprego, crescimento, inclusão, né? A economia mundial, a nível da posição na economia mundial e etc. E aí a gente cochilou e veio o Sérgio Moro e Companhia Limitada, e de um dia para o outro. Então. Sim, olho aberto, eles estão visitando, estão fazendo reunião, vem, né, mudando embaixador, vem emissários, mas o que eles querem é nos passar a perna mais uma vez, é nos saquear, nos roubar. A gente vai estar, inclusive, já aproveitando hoje à tarde, com o dilúvio, né, na rede Lawfare, Nunca Mais. E um dos temas que a gente vai discutir com ele é esse. Porque é
que o Brasil foi vítima do lawfare. Qual era o projeto que eles queriam barrar? Por que que o Dick Cheney se envolveu tanto apoiando, né, que era o vice, depois virou vice-presidente dos Estados Unidos, né? Quais eram os interesses dele aqui, principalmente na área energética? E por que é que a gente não se antenou para isso? Então, esse é o nosso desafio, Toquinho. Nós, velho, aqui, né? Gritando como os gansos do Capitólio. Aí, cuidado, cuidado, atenção, atenção. Olha para frente, olha por cima, enxergue a floresta. Aproveita que o Lula hoje é um personagem internacional, que tem espaço, mas cuidado, porque eles estão tentando comer pelas beiradas para depois organizar o ataque. Isso mesmo. Viver perigosamente não é fácil, não, viu? Gente, não. Vamos ir para o encerramento. Ah, muito bom conversar com o companheiro Henrique Pizzolatto. São 13h11, estão faltando 2 minutinhos para 13h13. Mas vai dar os 2 minutinhos agora. O companheiro Henrique Pizzolatto vai fazer o encerramento. Quero convidar todo mundo para o... As Mulheres Sem Censura, com a Cláudia Gamberini, daqui a pouco, às 18 horas, depois às 20 horas, o professor Paulo Maurício e o Luiz Gustavo vão conversar com o companheiro professor aqui do ITA. Agora confundi tudo aqui. É o companheiro Luiz Gustavo e o companheiro Maurício Falavinha, que vão estar conversando com o nosso professor do ITA aqui, que escreveu o livro sobre o período em que o país viveu a ditadura e como ela foi vivida dentro do próprio ITA. Então, é uma história maravilhosa. O professor Milione conta, né, maravilhosa do ponto de vista de, sabe, de gostar, não, mas a gente tem que aprender por que que o ITA até hoje não saiu de 1964, por que que ele ainda não entrou num processo democrático e a resistência que existe ainda dentro dessa instituição que é tão importante para a população brasileira. Então, corrigi tudo e passo para o companheiro Henrique Pizzolatto para ele fazer o encerramento e também falar para a gente dessa live tão importante com o companheiro Delúbio Soares, ao quem eu tenho o maior respeito pela resistência, pelo enfrentamento, pela história, pela trajetória. Impressionante como esses companheiros que eram para estarem mortos estão aqui conversando com a gente, com o companheiro Henrique Pizzolatto, passando a sua experiência e a sua visão. A gente tem tudo para aprender. Só ouvir um pouquinho de onde vem a verdade e ouvir um pouquinho de quem já viveu essa história e sabe para onde ela pode ir e aonde nós devemos e queremos chegar. Depende muito de não errar como não erramos no passado, né? Então, vamos lá, gente. Uma vez tá bom, uma vez passa, mas duas vezes? Não, aí é demais para conta, né? Aí o povo não aguenta. Companheiro Henrique Pizzolatto, tá contigo. Olha, Toquinho, agradecer uma vez mais, aproveitar que deu exatamente os 13, né? E reforçar isso que você falou, né? O Pasolini dizia: para que serve a luz? Para que serve a luz? Para que serve a experiência? Então, não vamos repetir os erros. A gente tem que dar certo. Vamos ajustar, e a luz é para a gente enxergar. Somos aliados, estamos juntos, mas não podemos se esconder dos problemas, nem por simplificação repetir os erros, né? E o que você falava há pouco é isso. A história nos deu esse privilégio de que experiências vividas sejam testemunhadas, como essa do ITA, né? Como é sobreviver nessa camisa de força e manter uma instituição. E quando surgem essas oportunidades, como é que a gente tem que agir e aproveitar o momento, o cavalo encilhado, passando para montar? Que é isso que nós temos que fazer agora. A gente elegeu o Lula, agora é o momento de reconstruir, de retomar e construir trincheiras para que eles não nos destruam de novo. É isso. Essa é a nossa luta. E nesse momento,
Não repetir erros é fundamental. E os traidores a gente tem que carimbar. Essas histórias de Globo, essas elites, né? Vamos. Não vamos massacrá-los, né? Torturá-los, mas não queremos eles na nossa festa. Eles não são convidados. Os palpites deles e as opiniões deles não são válidas para nós. A Faria Lima, que se resolva, eles lá, que resolvam esse problema da especulação financeira do capitalismo. A miricada, que quer matar todo mundo, esses coronéis que se formaram aí, né? Que vivam eles nisso. O nosso mundo é o mundo da solidariedade, da irmandade. Os produtores que querem produzir alimento envenenado, não é isso. Nós queremos a alimentação saudável, com preocupação de saúde, que o MST tem. Esse é o nosso modelo de propriedade, sem destruir natureza e assim por diante. Queremos uma comunicação onde a verdade seja a questão principal e a informação seja um direito do povo. E não o que o Roberto Marinho disse, olha, o mais importante é não informar. É isso aí. E é isso. E vamos à luta. Vamos à luta. Gente, continua fazendo um L que dá uma sorte danada, ó. Tchauzão, tudo de bom.